Sabe aqueles filmes de luta em que parece que as artes marciais estão coreografadas? Pois é, em Pará de Minas, um atleta criou o Bijutsu da Luta, uma coreografia que reúne várias modalidades, como karatê, kung fu e jiu-jitsu. A Taide é aluno do primeiro período de educação física. Na faculdade em que estuda, há o projeto Integrador. Uma forma de fazer os estudantes criarem um trabalho que integre com a sociedade. E o ataide fez o Bijutsu da Luta, um jeito de lutar coreografado e que mistura várias modalidades. É a integração de várias artes marciais, sem preconceito com qualquer, qualquer arte marcial, integrando todas, tirando apenas a arte dela para fazer em forma de apresentações. Ataide e o amigo Lender lutam há mais de 10 anos. Com o projeto, eles puderam mostrar que as artes marciais são um esporte nem sempre agressivo. Essa ideia, na verdade, vem desde criança, mais ou menos assim, que veio com um colega meu, a gente foi criando assim, basicamente, e esquecemos. Agora a gente teve a oportunidade de colocar isso em prática no projeto integrador, é, a matéria da, do curso de educação física, e está levando para frente. Todo mundo abraçou a ideia do grupo lá e a gente está levando. No projeto, a apresentação é feita de forma escrita, mas eles foram além. Mostraram para estudantes da escola Fernando Otávio. Nosso objetivo principal é mudar aquela ideia das pessoas que têm aquela ideia de violência. A primeira impressão das pessoas é violência nas artes sociais. Isso. É totalmente mentira, a gente quer mudar isso nas pessoas. Para a gestora administrativa da universidade em que a Taíde estuda, o projeto tem alcançado bons resultados, mostrando aos universitários que é possível ajudar a comunidade com diversos projetos sociais. O projeto integrador, ele tem o um intuito de envolver a sociedade junto com a universidade. É uma forma dos alunos também entenderem não só o lado profissional, mas também os processos humanos, né? Hoje a sociedade, a gente vê que ela é carente de várias atividades, e quanto mais trabalhos sociais, né, assistencialistas que nós podemos fazer, junto com um grupo de alunos que está em estudo e faz um projeto, às vezes nem voltado para o próprio curso, mas que envolva a sociedade, se engrandece bastante.